Te convido a visitar esse apartamento no coração da Bela Vista, aqui no Caracol, pertinho da Praça da Encol, 3 dormitórios, último andar. O apartamento é muito bonito, super ensolarado, tem lareira, churrasqueira, todos os móveis sob medida. E ele tem janelas tanto para o sol da manhã como para o sol da tarde, então ele é muito ensolarado. Essa região da Bela Vista, onde se encontra esse apartamento, está toda construída, então tu não tem nenhum vizinho próximo, nada que atrapalhe o teu sol. É um apartamento que é entrar e morar. A suíte do casal toda com armário sob medida e bastante sol. Ele é um apartamento de 3 dormitórios com 89 metros privativos, 2 vagas de garagem individuais. Para comprar ou para vender o seu imóvel, conte sempre comigo. Eu sou Vicente Pellegrini e te apresento os melhores imóveis.